As boas lembranças, né, mano? E essa região boas ou más? Boas lembranças, cara. Ali em São José de Rio Preto, ali onde a gente passou agora, né? Boas lembranças, agora são boas hoje, porque você superou, né? Hoje são coisas que você olha para trás ali, né, e serve como motivação, né, para você continuar. Pra você não deixar a peteca cair, sabe aquela coisa que você fala assim: "Ai, nossa, como o dia tá ruim hoje, né?" Eu, por exemplo, hoje eu tenho carro bom, carro novo, uma empresa boa, né? Não tô puxando saco, eu não tenho para quem puxar saco, porque eu sou um funcionário normal dentro de uma empresa enorme, um funcionário comum, né? E tenho um bom salário, tenho diária, então a gente estava aqui olhando agora, a gente ligou a câmera, porque começou a vir lembranças, né? Hoje eu não posso, de maneira alguma, eu falo que meu dia tá ruim, que eu tô passando por dificuldade. Graças a Deus, hoje eu não tenho necessidade de falar isso. Mas nos traz aquela lembrança para você, justamente para isso, né? E você saber agradecer. Para saber agradecer. Porque aqui, cara, nessa rota aqui, na época do Tomatão, quem é das antigas no canal, né, a gente tava até comentando, né? Quando foi a primeira vez que eu me encontrei com a Sheila, né? Eu lembro até hoje que eu vinha subindo, Tocantins, né? Tu tava vindo de São Paulo, subindo Tocantins. E aí, na hora que ela me viu, ela tava descarregando lá, eu encostei lá, a gente conversou e tal, e na hora que ela me viu a primeira vez, ela falou: "Nossa, Beto, mas você é um palito, você tá magro, hein, filho? Vamos comer, vamos fazer aqui uma comida aqui, a gente vai comer, o que você tá precisando é comer, tem que dar engordado, tá magro demais e tal, né?" Mas assim, ela nem imaginava o que eu passava, né, cara? Assim, ninguém, na verdade, eu não expunha tanto, né, a minha vida. Naquela época eu tinha medo de perder o emprego, de filmar o que não devia e tal, né? Porque se eu fosse filmar toda a minha dificuldade naquela época, tinha muito conteúdo, né? Eu teria tido muito conteúdo, muito mesmo, sabe? Muita gente ia se emocionar comigo, porque eu sofri muito, sabe? Nesse trecho aqui, inclusive, a gente tava lembrando ali atrás, a gente parou num posto ali atrás, pra tomar um banho, né, e tomar café e tal. Daí, a gente tava lembrando que antes, nesse mesmo posto, né, amor? Até de chorar, cara. Assim, sabe, eu e a gente se emocionou, começou até chorar, né, sair água do olho e lembrando das situações. Que eu lembrei que a gente passou no café da manhã, aí a Júlia pediu pra entrar, né, na lanchonete. Chorando de novo. Chorando de novo. Aí quando eu entrei na lanchonete, eu lembrei, né. Aí eu falei assim: "Nossa, esse posto aqui é aquele que no dia que a Júlia tava..." A Júlia, eu acho que ela tinha 2 anos, por aí. E eu segurando ela pra não entrar, que eu sabia que ela ia pedir alguma coisa. Aí ela: "Mãe, eu quero a bolinha." "Eu quero a bolinha, tal, tal." De um real. Era de um real. Não, ela gosta de lanchar, né? A gente fala assim, mas ela gosta de lanchar, né? Ela gosta de coxinha. Aí eu: "Não, filha, não", segurando ela, e fui lá pra trás e tal, pra brincar. Aí eu lembro que eu olhava por fora, né? Aí eu falei: "Eu não vou entrar, porque vai passar vontade da menina, né?" Não tinha dinheiro. Não, cara. A gente não tinha o dinheiro não dava pra entrar lá, gente, que é coisa cara. Aí dessa vez agora, aí a gente entrou lá, eu falei: "Cara, era aqui." Aí eu fui lá, aí eu vi o preço, né? Continua caro. Continua caro. Continua caro. Aí eu ia saindo, aí eu lembrei, eu falei assim: "Não, mas agora eu tenho dinheiro pra comprar, né? Eu vou levar, eu vou comprar." É porque a gente fala assim, você passa por dificuldade. A gente até ouviu uma palavra, né, de um pastor que fala: "Ó,
No mundo você passa momentos bons e momentos ruins. Nos momentos ruins são de aprendizado para você. Mas quando você está na bênção, quando você está bem, né? Você aproveita, né? Assim. Então, muitas vezes eu falo, não vou comprar isso aqui não, tá muito caro, né? Não vou comprar isso aqui não, fica passando vontade ainda. Lógico que a gente não vai gastar. Absurdo. Hoje, quando ela pede, eu quero aquelas bolinhas, sabe? Aqueles brinquedinhos. De vez em quando, aquelas maquininhas eu libero, né? Eu libero. Bota a moedinha de um real e joga. Eu não tinha aquilo, sabe? Então a gente se emociona, a gente acabou chorando de novo aqui, né? Porque é assim. É um choro de agradecimento, que naquele momento a gente pedia pra melhorar, né? Era um choro, exatamente. Hoje a gente chora, a gente, sabe, na porta do posto ali, chorou. Águas ali, né? Rios ali, olhando e imaginando isso. Hoje a gente faz uma coisa assim de emoção, de agradecimento, né? Que hoje a gente tem, né? Não é aquele ter de absurdo, né? Mas a gente tem, não passa necessidade, a gente, graças a Deus, né? Dá pra passar necessidade, fome, não, mas a gente passava muita vontade, né? E você que é mãe, você sabe, quando o filho tá, pede uma vez, você quer dar, né? Aí aquela, você não ter, né, pra passar aquela vontade, dar, né? Isso, tinha a comida lá na caixa, sim, a comida, né? Comum, mas não essas coisinhas que as crianças gostam de comer, né, a gente também, cara, sabe, é bom. Se chegar assim, a vez que ela chegava, né, bombom, chegar assim, a gente nem evitava entrar, sabe? A gente evitava ao máximo entrar em conveniência. Tipo, amor, vai lá e pega um refrigerante, pega um. Aí, não, segura a Júlia, não deixa ela ir não, porque, tipo, cara, não tinha como. Ela ia entrar e ela ia pedir e a gente não ia ter pra dar, sabe? Na época do Tomatão, na época antes, tempo que eu morava lá no Tocantins, né? Tempo que eu trabalhava no Pé de Pano, quem conhece a história do Pé de Pano aí é antes do Tomatão. Então ali era muita humilhação, muita, sabe, a gente ganhava bruto, na mão, R$1.800. Eu comecei ganhando R$1.700, isso era o bruto, era o que caía na minha mão, nada mais, era só isso, sabe? E já no Tomatão melhorou um pouquinho, que foi pra 2.000, né, amor? Foi pra 2.000. Só que não tinha todo. Não tinha, cara. Era dinheiro que você pegava, tipo, na estrada. Quando você chegava no final do mês, você já tinha gastado tudo na estrada. Porque você não recebia, assim, tipo, a folha fechada, assim, sabe? Chegar no final do mês, toma, teu salário, R$2.000. Não, era tipo, era 100 aqui, 500 ali, sabe? 200 ali, era assim, o pagamento do meu salário na época do Tomatão, né? E muito difícil, cara, muito sofrido, sabe? Quantas vezes assim eu tenho até alguns vídeos emocionado e chateado pela situação, mas nos bastidores mesmo eu chorava, eu clamava a Deus, sabe? Por isso aqui, sabe? Eu pedia muito que Deus me desse uma oportunidade, me desse uma empresa boa, que eu ganhasse bem, que eu pudesse sustentar minha família e não precisasse, né, ficar passando por necessidades, né, cara? Ficar passando, deixando a minha filha com vontade, né? Deixando a minha esposa com vontade de querer comprar passar numa cidade, ver uma roupa, ver uma coisa, uma loja aberta, uma coisinha. Eu sempre dando desculpa, não, amor, aqui não tem, não. Não, aqui não tem onde encostar a carreta, onde é que nós vamos encostar a carreta aqui, onde é que nós vamos parar, né? Não tinha, sempre dando aquelas desculpas, né? Pra não parar, porque não tinha dinheiro, cara. Sabe? Não tinha dinheiro. Né? Então, hoje eu passando por aqui, cara. Sabe, com esse caminhão aqui, cara, que nunca esse caminhão me deixou do prego, nunca, sabe? Quando eu viajava, que eu ficava, eu dormia, eu levantava, aliás, viajava, né? E às vezes o carro quebrava no meio do canavial, que essa aqui era a minha rota ali pra dentro de Barretos, aquela região ali, né? Bebedouro.
sair ali na usina Cururi, pra sair lá em frente da 153, aquilo ali era minha rota. Então dentro desses canavial, o carro quebrava, eu levantava, ia pra debaixo do caminhão. Eu dormia debaixo do caminhão ou ali na... Não dormia dentro do caminhão com medo. Então, de tanto sofrimento que eu passava ali, né, tentava arrumar, eu aprendi muitas coisas ali no Tomatão, mas assim, era muita dificuldade. Então eu ajoelhava, eu orava, eu debruçava a cabeça no volante, assim, chorava, clamava a Deus. E hoje, né, eu passando aqui, eu tenho essa lembrança, passando com esse caminhão aqui, nunca me deixou no prego, nem na porta, nem porta de cliente, nem porta de empresa, lugar nenhum, cara. Graças a Deus, a empresa, ela tem uma manutenção muito boa, caminhão novo, né, vocês conhecem aí das antigas aí, né, através do vídeo do Kika aí, né. Agora, através dos vídeos do meu irmão, através dos meus vídeos aí, você conhece bastante, você nunca viu nossos carros no prego, né? Então é só agradecimento, sabe? Essa emoção que a gente sente, esse choro que a gente teve, que essa crise de choro que a gente teve aqui, né? Nesse vídeo, né? E nos bastidores ali, é emoção e gratidão a Deus, cara. Sou muito grato a Deus, sabe? Me traz muitas lembranças, sabe? Essa rota, esse trecho aqui, mas é pura gratidão. Ufa! Não é fácil não, gente. Não é fácil. Mas a Bíblia fala, né? Perseverar, né? Meu Deus. Como perseverar, né? Eu, hoje eu tenho a minha empresa aí, ó, mesmo no Brasil aí, ó. Ah, dentro. Meu amor, não chora, não. Não, não, não chora. Homem não chora. Homem não chora. É muita emoção, gente. É muito bom. É gratidão demais, sabe? E é bonito, né, cara? Hoje você tem. Antes eu passava que eu não via essas imagens, essas belezas, assim, eu não aproveitava, porque eu passava aquilo. Né? Triste, chorando e na pressão e já pensando no próximo, na próxima, onde é que o carro ia quebrar de novo, né? Já pensando na próxima quebrada já. É. E quantas vezes eu passei aqui melado de óleo, sabe? Quantas vezes, cara, que eu passava aqui com os carros, com as mangueiras, tudo arrebentando, tudo se estourando, todo se acabando. Mostra a mãozinha aí, amor. É, hoje, ah, ó. Gente, você vê, eu achei ele chegar. É assim. Ele chegava em casa, eu, meu Deus, que a unha preta. Eu não falava, né? Essa unha toda preta, a unha do pé toda preta. É a minha cana. Os calcanhar, cara. Melado de graxa e as camisas tudo rasgadas, né, amor? Lembra? As camisas tudo rasgadas, tudo melada de óleo. Era mais, tu é doido, cara. Mas é aquela coisa, glória, né? Glória a Deus, cara. É experiência. É tudo experiência. Né? É experiência na estrada. É necessário você passar por isso? Foi necessário? Sim, para você valorizar, né, uma coisa boa que você tem, né, agora, para você poder valorizar, dar valor, né, saber agradecer. Então, algumas coisas que a gente passa na vida, pensa que é sofrimento, a gente passa ali, mas naquela esperança de que vai melhorar e de que todo sofrimento você leva como experiência de vida. Aprendizado, né? De aprendizado. Você passar para outras pessoas. E agora a gente está compartilhando com vocês. Que às vezes você que está aí, né, do outro lado da telinha aí, assistindo e vê beleza, vê essas maravilhas que a gente mostra para vocês. Às vezes você, às vezes as pessoas, muitos, né, pensam que a gente caiu de paraquedas aqui, né? Pensa que não, o Beto, ele nasceu dentro da vinheta, né? Tem gente que não olha os vídeos antigos, sabe? Por isso que sempre eu falo, dá uma olhada nos nossos vídeos antigos e vocês vão aprender muita coisa e vão ver a trajetória da minha história, vão ver por onde eu comecei, né? Uma parte, né? É, eu vou deixar aqui embaixo, no, como é que fala? Na descrição. Na descrição, como é que fala? O link de um vídeo... E o Beto mostrando a gente cozinhando. Isso. Na cozinha. Meu Deus, quando eu olho, né? Um dia eu tava assistindo. Hoje, né? Eu lembro, eu falei, pô, que vergonha. Dá uma olhada nesse vídeo que vai estar aqui. Aí eu falei, meu Deus, amor, como você tem vergonha. Você, agora assistindo, né? Nossa, que vergonha mostrar essa cozinha desse jeito. E ele mostrar numa alegria, gente.
numa alegria. Deixa eu ajeitar aqui que o microfone caiu. Ele mostrava, falava a minha comida, não sei o quê. Todo feliz, né, todo cara? Feliz, tá? Aquilo pra mim era... Era. Nossa, Deus do céu, cara. Eu tava no céu naquela época, me lembro. No começo ali, quando eu peguei ali, nós cozinhando em cima da roda, né? Era. Era, em cima da... Botava ali o bujão de gás solto, nós... Não, vê o vídeo, cara, vê o vídeo. A Nenê, ela mesma, né, foi lá, pegou, tinha o que, uns 2, 3 anos, né, amor? Eu foi acho lá, que ela tinha 2 anos. Pegou um pedaço de pedra, botou lá no chão. Tava sentadinha, tava comendo miojo. E um pratinho de miojo na mão, meu Deus, cara. Que conta, a gente se emociona, cara. Hoje a gente se emociona de alegria, né, de satisfação, de gratidão, né, de tudo isso, vendo tudo isso que a gente passou, cara. Dei uma olhada, gente, lá nos vídeos antigos, vocês vão ver o quanto a gente sofreu pra estar aqui, tá? Então, assim, às vezes você vê, eu não tenho experiência, ninguém me dá oportunidade, calma, tá? Tem que passar pelo começo, não adianta você querer começar do bem bom já, né? Se Deus te abençoar e você puder começar do bem bom, agradeça a Deus. Mas se você está passando dificuldade, meu Deus, por que eu estou passando por isso? Tal, tenha paciência. Porque isso aí é um normal. É você adquirindo experiência, é você aprendendo a viver. Aprendendo a valorizar. Você vai aprender a valorizar o que você tem dali para frente. Verdade. Tá bom, rapaziada? Então, olha só. Gravar muito mais, mas acabou saindo vídeo só aí. A gente vai fazer mais vídeos pra frente aí, mas esse é o vídeo de hoje. Quero agradecer, muito obrigado a todos vocês que acompanham o canal do Beto Brasil, que dão valor ao nosso trabalho, tá? Que valoriza, né, o nosso trabalho, e a vocês que são contentes pela minha conquista, tá? Porque a gente deve se alegrar com a conquista dos nossos amigos, sabe? Tem que se alegrar com as conquistas dos nossos amigos. Então, vocês que acompanham o canal do Beto Brasil desde o início, a vocês que estão começando a acompanhar o canal do Beto Brasil, a descobrir a história do Beto Brasil com os vídeos antigos relacionados com os vídeos novos aí, muito obrigado. Deus abençoe cada um de vocês e eu peço que ele ricamente abençoe vocês aí, tá? E o nosso Deus é desse jeito. Deixa nós, a gente passar necessidade. Ele supre as nossas necessidades na hora das dificuldades, nos honra e vai nos honrar mais ainda, né, com as nossas realizações, nossos sonhos. Beleza, galera? A gente vai aqui, ó, em busca do Pato Branco aí, devagarzinho, vagarote, para não entornar a água do garote aqui embaixo, porque do cabeçote. Hoje é tudo de bom, tá aqui. Tá assistindo aqui, então não vai ter tudo de bom, nada. E tudo de bom, galera. Valeu, rapaziada. Correndo sentado, ele dobrado, vidrinho fechado, ar condicionado ligado, padrão, vai gostar, sitiado. Tem que por agora enxugar aqui. Enxugar. Abraço, galera, tudo de bom. Okay, promissão. Aí, ó, comissão, entrada de comissão.